política em geral. É... Então, assim, tu defendeu uma tese de que da impossibilidade de um consenso e de uma impossibilidade do voto é, levar essa legitimidade forte de democracia, porque ela seria, em certo sentido, autoritária, né? É, por, em última instância, valer uma maioria como se fosse consenso, né? Enfim. É, e aí, pelo que eu entendi, fica nessa aporia, né? Que tenta se remediar, né? A partir de um, de uma maior democratização do espaço de fala público. Enfim, né? Assim, para querer dialogar com a tua fala, por exemplo, é, Platão coloca essa questão, né? Assim, talvez um dos primeiros a tratar dessa questão, como, assim como Homero, né? É, em termos de que o melhor para a cidade seria ser una e não múltipla. Aí ele argumentaria que a cidade é una quando o mesmo evento, acontecimento, faria a maioria dos cidadãos valorar isso como bom e não como mal. Aí ele fala, a cidade fica múltipla quando o mesmo evento faz síndia, né? Algumas pessoas acham que aquele evento é bom e a outra metade acha que é mal. Aí ele fala, qual o problema disso? Ele fala, a grande raiz disso talvez, é, Platão afirma que seria as pessoas diferentes chamarem as mesmas coisas de meu, né? Então ele afirma que tem uma diferença de interesses relacionados à propriedade, dos interesses privados, que na época ele não diria isso, mas hoje a gente chama de econômico, né? Fazendo um pulo, né? Uma leitura do, assim, de filosofia moderna do tipo que divide, né? Que pensa o cidadão moderno como exatamente dividido, né? Existência pública e existência privada, né? Ficou no jargão francês, que citoyen, bourgeois. E aí, mais uma vez, vê que o cidadão moderno está, por um lado, ele tem um título de eleitor, né? Ele é interessado no bem comum. Por outro lado, ele tem um CPF, né? Ele está interessado em seus endereços privados, econômicos, né? A gente poderia dizer hoje. E aí a pergunta que vai ficar no seguinte sentido, de não estaria na economia o limite para não se atingir o consenso, exatamente nessa forma concorrencial de reprodução da vida econômica como a gente tem hoje, né? E para isso, só para terminar, não ficar muito grande, esse limite econômico, você vê, por exemplo, ano passado você teve problemas na Grécia, em que a aprovação de planos de austeridade para pagamento de dívidas, enfim, um tema recorrente, e você vê a população indo às ruas massivamente, destruindo bancos, toda aquela movimentação, como quase se houvesse um consenso dos cidadãos para que não se aprovasse aquelas medidas, mesmo assim o Congresso aprova. E aí a pergunta fica nesse sentido, né? Não estaria na economia, nessa forma concorrencial econômica, os limites para a gente ter um consenso real? Obrigado. Il me semble que vous avez raison sur un point. Le problème central, c'est de savoir comment trouver une bonne forme d'unité. Comment encontrer une bonne forme d'unité? Comment transformer une multiplicité d'individus qui ont des intérêts particuliers qui vont rester avec eux? En une communauté em uma comunidade política que é suficientemente unida, única para que possamos falar de um bem comum. É certo que, entre várias condições em uma democracia autêntica, satisfatória, existe uma ordem econômica que permite uma certa reconciliação de interesses particulares. Numa sociedade onde a situação econômica opõe sem possibilidade de compromisso equitável de classe econômica, de classes sociais, é possível, é provável que a democracia não seja possível. Não existe nenhuma razão de pensar que a democracia seja sempre la bonne solution, a boa solução imediata em todas as circunstâncias, para que possa haver instituições democráticas, é preciso que certas condições sejam reunidas. A emergência de um regime democrático, como nós já sentimos na Europa, da modernidade política, é feita sob certas condições.
Et encore une fois, on parle de régimes qui sont, selon certaines qui sont secondes dimensions, un régime démocratique, non un régime complexe, mixte, qui ne sont réellement des démocraties. Mais en même temps, comme je disais à peu, la démocratie est un processus. Et c'est notamment, principalement, entre autres choses, un processus de régulation de l'ordre économique en vue d'une forme d'égalité. Com o objetivo de encontrar uma igualdade. A minha questão, qual seria a colaboração da filosofia política nesse aspecto para tentar, para a promoção de outras formas, assim, mais livres de discussão dentro de uma cultura que é outra, que não tem essa longa trajetória democrática, né? É, com instituições que são novas, como essa, a democracia foi importada, né? Foi exportada nesse aspecto. É, qual seria a contribuição da filosofia política em um país que a coalizão e a prática do consenso é realizada em todos os aspectos, né? Como eu falei ontem, insisto nessa prática de uma democracia cordial. Como é possível, ao contrário da França, que é muito comum dentro da universidade, em outros espaços, pessoas se matarem de discutir o tempo inteiro e no outro dia se darem bom dia e continuarem amigas, né? E continuarem tentar avançar no mesmo, nessa, tentar encontrar um acordo. Como você veria, talvez o limite, talvez você conheça a cultura brasileira, mas vendo de fora, no caso do sistema parlamentar, nessas práticas políticas que sempre levam à busca de um consenso. E justamente para entrar nisso, nessa busca do consenso, eu acho que a amiga ao lado me permite, assim, talvez de ir um pouco mais além do que ele falou, acho que é justamente o que ele fala, é sobre a questão de elites, né? Como você vê, neste caso, do Brasil, uma elite, éclairée, né? Que, não sei, no meu caso, diria, no contexto brasileiro, que não enegreceu ainda, né? Não é tão esclarecida assim, nem enegrecida. É, o papel dessa elite na construção dessa democracia, se essa elite, mesmo acadêmica, às vezes não se reconhece, como no resto da América Latina, como elite crioula, que é outra coisa, que ela não reconhece talvez seu papel como elite e não entende seu próprio papel na história do próprio continente e com as outras elites. Alors. Tout d'abord, je vais être très prudent. Premièrement, je vais être plus prudent. La situation du Brésil, sans parler de la situation du Brésil, parce que je ne la connais pas. Au contraire de la personne qui parlait ontem, qui a une longue relation avec le Brésil, je suis découvrant son pays. Je peux dire deux choses plus générales. Comme foi mencionado antes. Je pense que c'est mal formuler les choses. Penso que é mal formular ou apresentar as coisas. Pensar que o problema on n'a pas dans un pays donné et que num determinado país não existe a cultura que deveria ir junto com os princípios da democracia. Uma coisa que eu tentei mostrar é que a ideia de democracia é uma coisa abstrata, geral, que pode ser realizada de diversas maneiras. Democracia não é apenas consenso, não é apenas voto. A ideia é que se pode pegar um país como a França para transferir em outros contextos princípios que vêm da França, me parece não apenas perigoso, mas também Le problème n'est pas tellement de savoir comment la culture. O problema de saber como a cultura pourrait devenir plus proche de celle d'autres pays, mais daquela de outro país. La question est de savoir quelles sont les ressources propres de la culture. A questão é de saber quais são os recursos próprios do país, da democracia que se fala para desenvolver uma fórmula, uma versão própria da democracia. La question des élites. Quanto à question des élites. Est très délicate. É uma coisa, questão bastante délica. É raro nos processos de democratização, sejam as elites que existiam antes, que começam o processo de democratização. Esse processo não acontece de modo homogêneo. As elites de um país, não de forma maciça, que inicia a promoção da democracia. Ce qu'il faut là encore, c'est qu'émergent, qui apparaissent, nouvelles élites, cuja forma é muito difícil de determinar a priori. O que é imperativo em todos os processos de democratização
et à forme que des individus de classe qui étaient écartés des classes qui ne faisaient pas partie de l'élite antérieure puissent entrer dans les élites universitaires, économiques, etc. Le problème n'est pas seulement de convaincre les élites existantes à faire meilleur leur travail, de différents milieux sociaux, culturels, religieux, ethniques, qui différents milieux sociaux et religieux ethniques peuvent apparaître individus qui juntent les ressources nécessaires pour faire progresser aux institutions de la démocratisation. Qu'elle dit? Mon nom est Ivonette Mota, je suis journaliste et je queria só fazer uma breve provocação. Eu gostaria de saber se o senhor avalia que Alexis de Tocqueville está atual no, quando ele diz, ele fala da imprensa. O presidente Barack Obama, logo que tomou posse, ele teria comentado que a Fox não é um veículo de comunicação, mas um partido político. Alors, je pense que sur ce point, Tocqueville est extrêmement actuel. Tocqueville est extrêmement actuel. Personnellement, je pense que c'est un des passages que de das passages de la démocratie en Amérique qui a donné le plus de sa force et de sa pertinence. Force, bien sûr, et est plus pertinente. Aujourd'hui, existe une multiplicité de médias. Il n'y a pas que Fox News. Non, existe Fox News. Il y a multiples manières de s'informer, comme quand vous êtes principalement un citoyen américain. Donc, dans le cas de Tocqueville, la presse dont il parle, a mídia da qual ele fala é uma mídia que ele apresenta como múltipla, descentralizada, não coordenada. É difícil de ser coordenada. A ideia não é que uma mídia vá tudo controlar, que um partido controlará tudo. Mas, du fait de leur relation, pelo fato de sua relação, as diferentes mídias que vêm de vários campos políticos terminem para irem no mesmo caminho, falar de uma mesma maneira sobre um certo assunto. No caso de Fox News, mesmo nós sabemos que os eleitores de Fox News são bastante menos, menos bem informados que os dos outros canais, nós não podemos dizer que eles dominem. Eu vou empregar esse termo, a paisagem mediática americana. Ne serait-ce que parce que ça reste une chaîne du câble. Bom, é uma TV paga. Ele afirma que Fox News conseguiu impor certos temas na agenda mediática por um grande número de mídia americana. Por exemplo, certos sociólogos de mídia pensam que a questão da autenticidade do certificado de nascimento de Obama jamais teria conhecido tal eco na mídia. Mesmo a mídia identificada como progressista, então essa questão não teria ganhado tal extensão sem Fox News. E principalmente pela confrontação e crítica que tem Fox News em relação às outras mídias. Ele consegue, em relação a certos assuntos, fazer funcionar um grande número de organismos da mídia em uma mesma direção. Mas nós sabemos que certos assuntos, porque eles se impõem em algumas mídias, são tratados da mesma maneira por todos. Então, não é um bom assunto. Parece que em um contexto diferente, é o perigo sobre o qual Tocqueville nos diz que tem, nos alerta. Boa noite, eu sou Eneida Taquari, sou delegada da Polícia Civil, professora de Direito Penal e doutoranda em Direito das Relações Internacionais. Professor, eu gostaria de saber o seguinte, até que ponto os movimentos migratórios hoje que têm ocorrido no mundo têm acentuado, né, as diferenças e têm contribuído para o fortalecimento dessa igualdade democrática em alguns países ou o contrário? Esses movimentos migratórios e essas diferenças, portanto, têm acentuado, vamos dizer assim, um certo preconceito e um fortalecimento da desigualdade, vamos dizer assim, no momento em que
não há direito para todos indistintamente em todos os países, né? Então, esses movimentos migratórios, muitas vezes, eles constituem, vamos dizer assim, uma oposição e até uma resistência à cultura, aos costumes, à língua, enfim, até alguns princípios que foram estabelecidos secularmente em várias nações, e que isso tem sido acentuado. E até que ponto a gente pode dizer que realmente a democracia está sendo fortalecida com, vamos dizer, a fragmentação da sociedade, isso é, a aceitação do diferente, né? Que eu acho que é o grande desafio hoje. Então, se o senhor pudesse dar essa perspectiva sobre a ótica, principalmente da França, né? que viveu esse período difícil recentemente. J'aimerais pouvoir vous répondre. Eu gostaria de poder lhe responder de forma geral ao efeito do conjunto, a aceleração das migrações sobre a qualidade dos regimes democráticos. Eu não vou poder fazê-lo porque não tem condição, é uma questão que deve ser feita aos sociólogos, aos politólogos, e isso sairia completamente da minha competência, minha área de competência, da minha seara. A primeira coisa que eu gostaria de lhe dizer é que o aumento das migrações, dos fenômenos de migração, a interação aos regimes democráticos, cria uma nova fonte de desigualdade contra a qual não conseguimos até agora reagir. É a desigualdade que os migrantes são vítimas, que estão numa situação jurídica incerta, não muito nítida, e que, sem ser cidadãos do país, vivem no país, mas não têm os mesmos direitos que os outros. Eu vou falar de um exemplo que eu conheço. Um dos fenômenos mais marcantes da política migratória na França e na Europa, nos últimos anos, é o tratamento dos Roms que vêm da Romênia e da Bulgária. Quando a União Europeia incluía a Romênia e a Bulgária, decidiu que os Roms não teriam os mesmos direitos de acesso ao trabalho e à circulação entre os países, dentro da União Europeia, que os outros cidadãos. Para tentar responder ao problema real, efetivo também provocado pela migração, nossos regimes constroem novos dispositivos jurídicos que às vezes estão em completa contradição com o princípio da igualdade formal de direitos. Isso é uma primeira fonte problemática de desigualdade. Uma segunda resposta: o que é certo é que o aumento da migração e o aumento das comunicações transnacionais questiona o quadro clássico que a democracia é pensada. Em Rousseau, por exemplo, ele fala de uma república, não de uma democracia. Na república de Rousseau, as leis são tomadas, decididas pelos cidadãos, para os cidadãos. Nos nossos regimes, na globalização, as decisões não são válidas apenas para os cidadãos, mas são válidas para todos os residentes nacionais e não nacionais. Elas não influenciam apenas dos residentes, mas também de outros cidadãos de outros países que vêm. Pelo povo, para o povo, esse quadro supõe a identidade dos cidadãos e das pessoas afetadas pelas leis. Mas não é o caso mais hoje. Quem deve tomar as decisões? Na França, quando a França toma uma decisão econômica, isso afeta os gregos. Do ponto de vista da democracia,
devido ao seu poder econômico, a Alemanha, os cidadãos alemães, têm mais impacto sobre a economia grega que os próprios cidadãos gregos. Além do fenômeno da migração, a transnacionalização da política exige que se revisa muito a nossa maneira de ver a política. Pensar a política. Mas eu não tenho nenhuma solução a lhes propor. Por o momento. Bem, alguém mais? Boa noite, meu nome é Amilcar, eu sou analista do Banco Central. E eu quero fazer uma pergunta aqui de ordem muito prática. Eu penso que você tem duas maneiras de conseguir ou de conquistar, de alguma forma, o consenso, né? E eu vejo que as duas maneiras mais eficientes seriam a persuasão, você fazer com que o outro mude de ideia em prol das suas ideias, ou buscar um tema comum, geral, a todos, que eu acho que, inclusive, mais difícil. Em ambos os casos... Can you repeat? Sim. The second sim. One? Você tem duas maneiras, a meu ver, de conseguir o consenso. Seja persuadindo o outro, fazendo com que ele mude as suas ideias em prol das suas, das que você defende, ou buscando um tema comum a todos, de forma que um tema, um único tema, uma única ideia que seja comum a todos. Em ambos os casos, eu acredito que você tem que ter muito, muito jogo de cintura. Você tem que ter muita criatividade para conseguir esse consenso. Eu queria saber em qual dessas duas situações seria mais eficiente esse alcance ou alcançar o consenso. Je suis pas sûr de voir deux façons, en fait, parce que la seconde dont vous parlez, duas maneiras. A segunda da qual que você diz, encontrar um tema comum, é uma maneira de tentar de persuadir. Pensar que a persuasão vai ser mais fácil. Então, é uma estratégia bastante interessante. É uma boa maneira de encontrar de entrar em acordo. E é uma maneira que supõe que nós discutamos o menos possível. O que eu penso é o que nós chamamos de acordo incompletamente formulado, implícito. Você faz uma proposta, você não a justifica, você não menciona as consequências prováveis. Por quê? Porque uns e outros terão razões completamente diferentes de aprovar essa decisão. E uns e outros terão expectativas diferentes sobre o que ela vai provocar. Se você diz, venha, junte-se à União Europeia, o cidadão pode esperar consequências diferentes economicamente, politicamente, dessa política. Menos nós dizemos, menos existem chances de pessoas que estão em desacordo sobre tudo, sobre os princípios, interesses, consequências, as estimações, cheguem a um acordo sobre a proposta. Porque eles ignoram ou eles não levam a sério o fato que outros têm outras razões de estarem de acordo com eles. Nós estamos todos de acordo com uma proposta por razões diferentes. Evidentemente, isso não funciona mecanicamente. Existe uma arte de negociação, existe uma arte que consiste em encontrar a proposta que, sobre alguma coisa que não foi bem compreendida, chega-se a um acordo. O problema, do ponto de vista da nossa compreensão da democracia, é que nós gostaríamos que o cidadão entre em acordo por boas razões, sabendo por que eles entram em acordo. Se nós entramos em acordo tendo na cabeça objetivos diferentes, muito bem. Mas se nós entramos em acordo à condição através de um mal entendido, se nós entramos em acordo porque existe uma palavra vaga, geral, por exemplo, a laicidade, nós estamos em desacordo total sobre o sentido dessa palavra, sobre as suas implicações práticas.
Nós estamos numa situação de acordo bastante precário e nós estamos numa situação que não promove a capacidade de julgamento, a autonomia de cada um. Mas, ainda uma vez, dentro de um contexto de negociação, é a melhor via a seguir, o melhor caminho a ser seguido. Alguma pergunta mais? Só falar, sim. Boa noite, meu nome é Letícia. Eu não sei se é uma pergunta inocente, ingênua, mas se a democracia é essa deliberação pública que precede o voto, eu vejo um ciclo vicioso no nosso sistema político, porque é um sistema que o tempo todo afirma a maioria que já está no poder, né? A questão da elite política, a questão da elite midiática, mais uma vez. Os candidatos não têm nem mesmo o mesmo tempo para falar com a população. Então, a população não tem um acesso igualitário à informação. Então, o debate não tem como ser justo, democrático. Não sei se tem uma pergunta, mas depois de tudo que estou ouvindo, o que me incomoda é a gente não tem o mesmo acesso. O tempo inteiro, o que se reforça é quem já está no poder. Né? O que eu vejo o tempo todo é isso. E as reformas políticas são sempre promessas, mas que nunca são efetivadas, porque quem está no poder não efetiva as reformas que diminuem seus poderes, né? Eu acho que é isso que queria colocar. Alors, ce n'est pas une question ingénue. Não é uma pergunta inocente e muito menos ingênua. Je suis entièrement d'accord. Estou totalmente de acordo. Qu'il faut débattre. Não basta dizer que é preciso debater. E o que eu quis salientar no final, dizer que le type de délibération o tipo de deliberação pública que pode satisfazer a nossa compreensão geral do que é democracia é um debate muito específico, com muitas exigências. Não é apenas o fato de falar. O principal inimigo da deliberação pública são os falsos debates. É uma ideia que está enraizada no ideal democrático. É uma das ideias mais difundidas na nossa democracia. A mídia é sempre criticada em nome de uma certa ideia do debate público. Eles impedem, complicam o debate público. Uma das dificuldades dont les pouvoirs sont limités, c'est d'essayer de clarifier ce que nous avons en tête, o que nós temos na cabeça quando falamos de um debate público satisfatório democrático. Uma das condições é a igualdade dos participantes, mas também um princípio geral. Quais são as implicações concretas? A primeira implicação mais evidente é que é preciso lutar contra o conformismo em relação às opiniões dominantes. Para dar um exemplo, o que muda de se demander, se a gente se pergunta cette se esta proposta é aceitável por todos. Não podemos ter certeza, mas a primeira coisa que temos que fazer é tentar ver junto a todos se essa decisão lhes parece aceitável. E para fazer isso, é preciso garantir a representação mediática de todos os grupos, equitativa de todos os grupos sociais. Nas democracias contemporâneas, estamos muito longe disso. Isso quer dizer que para que haja um debate democrático satisfatório, não basta a livre expressão. Não basta que cada proprietário de mídia, cada jornalista, faça o que bem
Quer dizer, é preciso ter regras, uma deontologia, regras sociais, que limita a crítica, regras jurídicas que também que organizem uma representação equitativa dos pontos de vista. Isso não vem espontaneamente. Para mim, isso existe muitos pressupostos. É preciso existir especialistas, jornalistas profissionais, mesmo se amadores podem ajudar, e que exista uma classe, um grupo, cujo papel político seja identificar os grupos subrepresentados, identificar os problemas sociais que não são assez mencionados, que não forem mencionadas, d'identifier e também identificar porta-vozes potenciais que poderiam tornar visível na mídia coisas que não aparecem. Nesse sentido, um dos papéis jornalistas é de ajudar os grupos sociais que não são representados a se organizar enquanto grupos para se tornar-se mais visíveis. Se não há mais perguntas... Aqui, tem mais uma. Então seria... Aonde? Aqui. Tá bom. Então essa seria a última, por favor. Meu nome é Marcos, eu sou gestor de tecnologia da informação. Há dentro da área de planejamento, de desenvolvimento, na parte de tecnologia, a gente procura sempre atender o máximo possível dos requisitos do cliente. Né? Mas nem sempre é possível, porque não há um consenso, não há uma unanimidade e nenhuma legitimidade para alcançar isso. Mas procuro se fazer da melhor forma possível para atender o cliente. E há sempre uma revisão nesses requisitos para que permaneça funcionando plenamente. Né? Traduzindo isso para a parte social, econômica, como haveria um tempo para que pudesse, dentro da nossa sociedade, para manter essa igualdade, essa unicidade, haveria um tempo de revisão dos nossos conceitos, um prazo, olha, vamos daqui a 10 anos trabalhar especificamente sobre isso, para a gente tentar fazer um realinhamento dos nossos conceitos. Há um tempo, há um prazo, ou ele é decorrente de um fator, como uma crise, como um conflito, ou como uma ação pontual? Qual seria os ajustes temporais relacionados a isso? Obrigado. Alors, il me semble que ce que vous décrivez me parece que o que você descreve existe déjà, já existe. C'est la tâche à laquelle se livrent les experts, dos peritos, l'administration, da administração, na burocracia, que nós chamamos às vezes a tecnocracia. É um esforço de separar o problema, para tratar uns após os outros em boa ordem e para tratá-los segundo a sua temporalidade. Ça soulève plusieurs problèmes. Le premier, vários problemas. O problema é que a temporalidade da expertise, de racionalizar isso, não é a temporalidade da ação política. Pour le pire et pour le meilleur, sans doute, para o pior e para o melhor, mas principalmente para o pior, as urgências políticas, a periodicidade eleitoral, também, e o tipo de temporalidade que necessita um tratamento racional do problema são muito diferentes. O outro problema é a questão foi abordada ontem. Le fait que ce recours à l'expertise que esse recurso, à éloigne un peu plus distancie ainda mais a decisão política do povo. En même temps, ao mesmo tempo, nós não podemos, evidentemente, nas sociedades tão complexas quanto as nossas, deixar de lado os peritos. Le problème, o problema é de encontrar
uma relação les citoyens, entre o cidadão representante eleito e os peritos e os movimentos sociais que permitam articular essa temporalidade diferente, essa lógica diferente. Mas não é somente um problema de temporalidade, é um problema de proximidade. Se nós queremos que os peritos trabalhem respeitando os impulsos gerais através do voto e no sentido do bem comum, é preciso que alguém controle o trabalho dos peritos. É preciso um controle político sobre esse trabalho dos peritos. Mas o que faz o valor do trabalho dos peritos é a sua independência em relação aos políticos. Nós esperamos do perito um tipo de imparcialidade, por exemplo, dos juízes. E quanto mais os peritos são controlados pelos políticos, mais a dependência é vulnerável. Bem, eu gostaria de agradecer primeiro a todos vocês que prestigiaram essa iniciativa do presidente José Sarney de criar no seio do Parlamento Nacional uma instância de reflexão, de trazer a filosofia para o Parlamento, para o Senado. Realmente é algo pioneiro, é algo que muitos duvidavam do êxito. E o êxito está garantido, inclusive, pela presença e pela participação de todos os senhores e senhoras. Eu gostaria de agradecer também a Adalto Novaes, que tornou possível essa primeira participação aqui deste grupo de filósofos franceses. É um privilégio tê-los aqui, Francis Wolff, que eu queria agradecer, que já é um velho amigo do Brasil, e Charles Girard, que visita pela primeira vez o Brasil. E eu queria agradecer também a todos os funcionários do Senado, que eu quero dizer que, no Brasil, os diplomatas têm uma difícil atuação, porque todo brasileiro é pós-graduado em relações humanas. De modo que eu tive uma colaboração extraordinária, inclusive na recepção dos franceses aqui, as funcionárias e funcionários do Senado receberam como amigos, com calor, com carinho, de modo que eu estou muito feliz, sem nada protocolar, como se recebe um velho amigo em casa. E como a humanidade está em casa na França, já dizia o grande filósofo Adorno, que a humanidade está em casa, chez elle, na França. Os franceses estão chez eux e aqui no Brasil. Muito obrigado a todos. Muito obrigado. Amanhã continuaremos com Luiz Alberto Oliveira, físico, que vai falar sobre o Homo Civilis.